Sabe aquelas aulas da faculdade que você não consegue entender absolutamente nada? Então, eu tava numa dessa e não aguentava mais de tédio, não conseguia dormir. Aí eu levantei, fui até o professor e falei pra ele: professor, não tem um jeito de ser, sei lá, dessa aula mais dinâmica, mais interativa, só pra deixar mais interessante? Aí ele pegou, virou pra mim e respondeu que o curso dele não era de educação física. Quer dizer, eu tava tentando ajudar o professor, ninguém prestando atenção na aula dele, e ele me vira com uma dessas. É bem cansativo, né, o jeito que a faculdade trata a gente. Esse processo castrador, esse bloqueio criativo, meu, desumaniza o aluno. A gente vira meio máquina, e aí tem aquela pressão, você tem que entregar o TCC da sua vida, sem grana e sem recurso nenhum. Sério? Desse jeito eu vou ter que trancar o curso.